Academia de Gimnoarte da Póvoa de Varzim. Música. Uma roupinha do Mickey. Olá, olá, Joana, muito obrigado. Este é apenas uma pequena parte do espetáculo de Natal que vocês sim, prepararam. Sim, este ano é a inspiração disso, não é só por ter duas filhas, mas passar nos filmes muitas vezes. Por acaso é curioso, a primeira vez que eu estive grávida fiz este tema há 4 anos atrás, sim. Agora outra vez, por isso é só por esse motivo mesmo. É inspiração. E os pais gostaram imenso, porque acho que toda a gente gosta de se lembrar e recordar os filmes, não é, infantis. E é sobre todos os filmes da Disney, vai desde Tarzan, o Toy Story, que é mais atual, tem a Minnie, Mickey, as 6 princesas todas, porque ela adormecida, a Cinderela, essas coisas todas. Exatamente. Disney sem princesas. Exatamente. E, é dançou, e dançou mais gente. Você, muito mais gente, lógico. Hoje trouxemos aqui as Minis, a seguir vão fazer a atuação do Hércules. São músicas mais animadas da claro, época claro, festiva, não é? Claro. A vossa academia, todos os anos, tem vindo a conhecer um acréscimo, não só de alunos, mas também de atividades. Sim, sim, nós temos prolongado, temos vários polos espalhados pelas cidades próximas da Póvoa de Varzim e também temos, para além da formação de balé clássico, da sandarina contemporânea, também temos a Escola de Artes,
que fazemos sempre com disciplinas paralelas na parte artística, sim, que é bastante importante. Eles chegarem ao espetáculo, saberem-se pintar, como por estão exemplo, neste momento. Exatamente. São fazer, um todo, ajudar. Não é? O artista é transversal, não é? É, neste espetáculo temos uma coisa muito curiosa, é elas ajudarem mesas pequenas, o que é muito importante também nisso, porque tiveram a ajudar as fadas de sininho, que eram as mais bebezinhas, e ajudaram a pentear, fazer as mudanças de roupa, por isso o espírito do grupo é muito importante, é a coisa que estamos a reparar também. São uma grande sabedoria. Salva de palmas para a família. Agradecer imenso as minhas assistentes, que eu sem assistentes era impossível, sim, não é? Com o trabalho todo gente que tenho. É agradecer imenso. Hoje está aqui presente uma das responsáveis deste grupo também, que é a Catarina Mendes, vai dançar a seguir. Sim, sim. E também tem a Rita Ferreira, Rita Marques, Rita Carvalho, acho que não vou esquecer de ninguém, Rafaela Miranda, Luís Faria, o Miguel Anjos, que estão-me a ajudar nos grupos todos para que conseguimos fazer. O Pai Natal. Pai Natal. Essa é fundamental, realmente. Fundamental mesmo também. Muito obrigado. Muito obrigado.